Bom, boa noite a todos. Todo mundo consegue me ouvir? Consegue me ver? A transmissão tá ok? Boa tarde, na verdade, ainda, eu acho. Dá um momentinho para as pessoas entrarem aqui na transmissão. Acho que a gente já pode ir começando, então vou dar aquele mesmo aviso para todo mundo no começo da palestra, que que a lista de presença ela vai ser divulgada no chat ao fim da palestra e durante a palestra, mais ou menos no meio, na metade, ou depois um pouco disso, vai ser divulgado a palavra-chave que deve ser preenchida nessa lista de presença. E bom, para esse terceiro dia da semana de micro, da semana de microbiologia e imunologia aqui da UFRJ, nós teremos a palestra com o seguinte tema: o mundo invisível dos micropoluentes, a presença, impactos e ameaças à saúde animal e humana, ministrada pela doutora Karen Vilela. Bom, vou chamar aqui a doutora Karen Vilela para ela se apresentar um pouco, se ela quiser falar um pouco dela mesma, sobre o trabalho dela. Bom, boa tarde. Olá, pessoal, boa tarde, boa noite já, né? Depois Boa das noite. seis. É com bastante prazer que eu venho falar um pouquinho do meu trabalho para vocês. É, para mim é até curioso, né? Porque eu sou microbiologista, né? Eu sou formada pela UFRJ e mesmo antes de eu começar o meu curso, eu participei da semana de micro quando eu ainda estava no ensino médio. Então, para mim, assim, poder passar um pouquinho do conhecimento do que a gente desenvolve no laboratório, para mim realmente é muito importante, muito prazeroso. E eu faço parte do Laboratório de Ecologia Microbiana Molecular da UFRJ, aí mesmo do Instituto de Microbiologia. É, eu sou supervisionada pelas professoras Raquel Peixoto, que está atualmente na Arábia Saudita, na Universidade Cauchy, e também pela professora Flávia Lima do Carmo, que está junto com a gente aqui na UFRJ. E eu vou falar um pouquinho para vocês sobre os micropoluentes, os impactos que esses compostos, né, que são invisíveis, podem trazer para a nossa saúde e também para a saúde de animais selvagens. Então, Posso começar? você quer? Pode, com certeza. Perfeito. Tirar minha tela aqui. Bom, gente, quero falar um pouco para vocês sobre o que são os micropoluentes, né? Por que que a gente acaba estudando esses compostos? Por definição, são substâncias principalmente de origem antrópica que estão presentes no meio ambiente, principalmente a gente foca no, nas águas, né, nos nossos corpos d'água, só que em concentrações de até 1 micrograma por litro. Aqui a gente consegue observar
uma divisão, né, entre os macropoluentes e os micropoluentes, mostrando essa diferença na concentração desses compostos, tá, no meio ambiente como um todo. Alguns compostos, como, por exemplo, os metais pesados, eles podem ser classificados como micropoluentes ou até mesmo como macropoluentes, dependendo da concentração ambiental deles. E aqui eu destaco para vocês o estradiol e outros, né, hormônios equivalentes, que vai ser um dos compostos que a gente vai tratar nessas palestras. E a grande importância, né, da gente entender essa concentração desses poluentes no ambiente é que, mesmo em baixíssimas concentrações, né, microgramas ou até nanogramas por litros, os micropoluentes eles podem causar efeitos, tá, nos animais, nos humanos, efeitos maléficos, efeitos que a gente não gostaria que estivesse acontecendo. Bom, e por que que a gente decidiu estudar os micropoluentes? Né? Aqui eu coloquei para vocês várias imagens de vários locais, ambientes naturais, né? Como, por exemplo, desertos, animais que vivem em geleiras, mangues, aqui é a estação da Antártica, os mares. Por que eu estou mostrando isso para vocês? Porque a gente pode encontrar, ao menos, algum tipo de poluição em qualquer lugar, em qualquer parte do nosso planeta. Isso porque esses poluentes, esses compostos, eles são transportados pela água e também pelo ar, podendo então se dispersar e contaminar qualquer tipo de ambiente. E por que que a gente não consegue eliminar esses compostos? A gente tem um tipo de tratamento nas estações de tratamento de efluentes, né, os tratamentos primários, que são aqueles que vão retirar os compostos grandes, né, por exemplo, um gradeamento, a gente tira areia. A gente tem tratamentos secundários, como, por exemplo, a ação biológica, que remove grande parte de compostos orgânicos pela ação mesmo de micro-organismos presentes. E também temos tratamentos terciários, que são alguns tratamentos que vão fazer os ajustes mais finos. Mas mesmo assim, mesmo com todo o tratamento de efluente, né, que a gente tem, esses tipos de tratamento não é capaz de remover completamente esses poluentes e acabam indo contaminar esses vários tipos de ambientes para vocês, incluindo as áreas de mar profundo. Aqui eu coloquei para vocês um exemplo de mar profundo, porque também vai ser um tópico que a gente vai abordar nessa apresentação. Tá? O mar profundo ele é um ambiente considerado extremo, mas ainda assim ele também sofre por esses impactos antrópicos. Aqui nessa foto a gente vê o ambiente completamente cheio de lixo, né? Vários tipos de poluição ao mesmo tempo nesse ambiente. E uma das causas, no caso dos micropoluentes, é porque as estações de tratamento de efluentes, né, dos nossos esgotos, não são capazes de remover completamente esses compostos orgânicos. Tá? E por definição, né, uma estação de tratamento de efluentes é uma unidade operacional do sistema de esgotamento sanitário que vai remover, através de processos físicos, químicos e biológicos, as cargas contaminantes, que vão devolver, então, esse efluente tratado em conformidade com a legislação ambiental. Isso é muito importante, a gente ter o nosso esgoto tratado em relação à legislação ambiental. Só que muitos desses micropoluentes, eles são negligenciados, né? A gente não tem um monitoramento adequado de muitos desses compostos, a gente não tem uma regulação em relação a esses micropoluentes. E é por isso que eles acabam não sendo removidos totalmente pelas estações de tratamento de efluentes e contaminando, então, os corpos d'água receptores. Né? Então, o grande problema relacionado a isso é a conformidade com a legislação ambiental, que nem sempre é eficiente. E por isso, né, na própria estação de tratamento de efluentes e também nos corpos d'água, a gente tem presença de poluentes, também micropoluentes, que vão afetar o sistema endócrino de animais e humanos. Tá? Existem vários tipos de poluentes, de micropoluentes que a gente pode encontrar nas ETEs,
Nós vamos falar mais especificamente sobre os estrogênios, que foi o objeto de estudo da minha monografia e de parte do meu doutorado também, tá? Mas também existem vários outros compostos que estão presentes nas ETEs que têm esse potencial de causar problemas no sistema endócrino de animais e humanos. Bom? Bom, e mais especificamente falando, então, sobre os estrogênios, a gente pode encontrar tanto estrogênios naturais como também estrogênios de origem sintética nas estações de tratamento de efluentes. Dentre né, os estrogênios naturais, nós temos a estrona, o estradiol e o estriol. E além do estrogênio sintético, que é a etinilestradiol, que é o principal composto da pílula anticoncepcional, né, que hoje em dia está cada vez mais sendo utilizada, né, pelas mulheres. Então, é um composto que ele vai continuamente estar no nosso sistema sanitário. Então, ele está contaminando diretamente e continuamente esse ambiente. E como eu falei anteriormente para vocês, todos esses compostos não são removidos pelo nosso sistema tradicional e acabam contaminando os nossos corpos d'água. E um dos efeitos, né, que eu vou mostrar para vocês que tem causado nos animais é a feminilização de peixes machos e rompimento sexual de muitas espécies aquáticas. O que é a feminilização? São peixes machos adquirindo características femininas devido à exposição a esses hormônios, né, que são hormônios principalmente femininos. E como que acontece esse processo quando os estrogênios chegam nas estações de tratamento de efluente? Bom, os estrogênios, eles chegam na sua forma inativa, tá? Que é a sua forma conjugada. E aí, quando eles entram em contato com os micro-organismos das próprias ETEs, eles entram em contato com a enzima beta-glucuronidase, produzido principalmente pela bactéria Escherichia coli, por exemplo, e eles são clivados e transformados, então, nas suas formas desconjugadas, que são as suas formas ativas. E é essa forma que vai acabar interferindo na saúde dos animais e humanos, causando problemas principalmente no sistema endócrino e no sistema reprodutivo desses animais. Tá? Então, a gente diz, né, que uma ETE acaba funcionando como um balão de ensaio, né, onde as suas formas inativas dos estrogênios são transformadas na sua forma ativa, que são as formas que vão causar, então, os problemas que eu falei anteriormente. Então, acaba que os efluentes das estações também de efluentes apresentam um maior potencial estrogênico do que os afluentes, ou seja, do que entrou, porque houve essa transformação na estrutura do estrogênio, fazendo com que ele tenha um maior potencial estrogênico que vai gerar, então, os problemas nos animais. E para a gente rapidamente entender, né, citar o que os estrogênios fazem, eles são relacionados principalmente com o crescimento e desenvolvimento do sistema reprodutor feminino, das mamas e das características sexuais secundárias femininas. Por isso que quando esses hormônios acabam entrando em contato com os peixes também e com outros animais aquáticos, acaba tendo esse rompimento mesmo sexual e esse processo de feminilização, tá? Então, realmente, o estrogênio pode feminilizar um macho, tá? E esse tempo de vida de exposição a esses compostos estrogênicos também tem uma característica muito interessante, porque vai variar de acordo com a dieta e com o exercício, ou seja, com a atividade do humano. Por exemplo, um estudo reportou que a obesidade ela vai estar diretamente associada com o maior tempo de exposição a esses estrogênios. Tá? Que eles acabam se acumulando na gordura abdominal, porque são compostos com afinidade por lipídios, por afinidade com gordura, e que acabam sofrendo o processo de bioacumulação. Esse foi o trabalho, né, que falou sobre essa relação direta entre obesidade e a exposição a esses compostos desreguladores endócrinos, tá? E além de tudo, além dos problemas relacionados com isso, então essa exposição a desreguladores endócrinos também acaba aumentando o risco de doenças, por exemplo, doenças cardíacas, problemas reprodutivos principalmente, diversos tipos de câncer e vários outros problemas que vão atingir o homem,
tá? E aqui eu coloquei alguns outros, várias doenças, vários distúrbios mesmo metabólicos que podem existir diante da exposição dos compostos desreguladores endócrinos. E como eu falei anteriormente, né, por exemplo, os estrogênios sintéticos, eles, por serem continuamente introduzidos no meio ambiente, por exemplo, pelo caso de pílulas anticoncepcionais ou até mesmo espumadas, né, para reposição hormonal, até 40% das doses ministradas dos estrogênios eles acabam podendo ser disponibilizados para o meio ambiente. Então, é muita coisa que não é removido, né, pela ETE e acaba contaminando o meio ambiente. E, além de tudo, né, nós também temos os estrogênios naturais que são eliminados normalmente pelos nossos organismos através da urina, fezes, menstruação, gravidez, também vai liberando esses compostos no meio ambiente. E como eu falei anteriormente, esses compostos estão ligados completamente, né, correlacionados com a obesidade, principalmente pelo processo de bioacumulação. Não somente os estrogênios, mas vários outros compostos desreguladores endócrinos e micropoluentes, eles sofrem o processo de bioacumulação, né, que nada mais é que a acumulação gradual dessas substâncias no organismo. A gente consegue ver aqui que esses compostos eles vão sendo bioacumulados diante de uma cadeia trófica e acaba parando em maiores concentrações no topo da cadeia trófica, que geralmente é o homem. Então, nós acabamos sendo expostos cada vez mais por esses alimentos, né, bioacumulados, que podem causar, então, vários efeitos no nosso organismo e também na nossa descendência. Então, vários compostos micropoluentes, né, porque estão presentes em baixíssimas concentrações, abaixo de 1 micrograma por litro no ambiente, são capazes de afetar o nosso sistema endócrino, como pesticidas, metais pesados, fitalatos, hidrocarbonetos, os estrogênios, dentre outros. Esse aqui foi um paper publicado pelo nosso grupo em 2018, que trata exatamente do que eu falei para vocês, dessa introdução, né, sobre a contaminação das águas pelos compostos desreguladores endócrinos e os impactos que causam, né, na saúde humana e animal, e o que a gente pode fazer para poder tentar proteger o meio ambiente, proteger a nossa saúde contra esses compostos. É um paper muito legal, eu falo sobre ele, né, durante essa palestra inteira, porque ele é um paper de revisão, então, que realmente mostra ali alternativas que eu vou falar mais adiante sobre o que a gente pode fazer em relação a essa contaminação ambiental. Existe alguma forma, alguma alternativa para a gente poder remover esses compostos do meio ambiente? Essa aqui é uma das figuras desse artigo, onde mostra a ação dos 4 principais estrogênios que são encontrados no meio ambiente diretamente na saúde humana. Então, para vocês entenderem melhor como os compostos estrogênicos são capazes de afetar o sistema endócrino, a gente diz que esses compostos eles vão quebrar o equilíbrio do organismo, vão realmente causar um efeito de desequilíbrio na homeostase do organismo, podendo gerar, então, muitos efeitos negativos para a nossa saúde, como diferentes tipos de câncer, infertilidade e redução, tanto na qualidade como na quantidade dos espermas, mais formações genitais, problemas para engravidar e também na gravidez e obesidade. E falando especificamente sobre os desreguladores endócrinos, por definição, é uma substância ou uma mistura química exógena que vai alterar uma ou mais funções do sistema endócrino, causando, então, efeitos adversos para o organismo e a sua descendência, né? Já dei para vocês vários exemplos de compostos que têm essa capacidade de afetar o sistema endócrino, como, por exemplo, os estrogênios, PCBs, bisfenol A, que é bastante famoso, né, nos dias de hoje. E esses compostos, de uma maneira um pouco mais específica, né, eles conseguem interferir
de que maneira no nosso sistema endócrino eles conseguem interferir na produção, na ligação, no transporte, no metabolismo, na liberação, na eliminação e na ação dos nossos hormônios naturais, que são responsáveis pela nossa homeostase, desenvolvimento e comportamento do organismo. E como que isso funciona? Como que eles conseguem afetar tanto assim os nossos hormônios naturais? De uma maneira didática, aqui a gente consegue observar que em azul a gente tem o receptor celular, em verde o hormônio natural e em rosa a gente tem o desregulador endócrino. Como que acontece? Em funções normais, né, de funcionamento do corpo, o hormônio natural ele vai se ligar no seu receptor celular e vai promover, né, a ação que ele deseja ali. Só que quando o desregulador endócrino está presente, ele, além de se ligar no receptor e poder causar efeitos adversos, algum tipo de ação não esteja em conformidade com a ação do hormônio natural, ele ainda também impede a ligação do hormônio natural. E aí ele vai impedir com que aconteça as funções normais do nosso sistema endócrino e atuando principalmente, ele tem a capacidade de atuar principalmente nos sistemas reprodutivos masculinos e femininos. E diversas fontes, né, diversos utensílios que a gente utiliza na nossa rotina são fontes de contaminação de compostos desreguladores endócrinos, desses tipos de micropoluentes. Pesticidas que são utilizados principalmente nas áreas da agricultura, produtos contendo os plásticos, principalmente o bisfenol A, incluindo o FOS, né, que foram reportados como substitutos do bisfenol A, substitutos seguros, mas não é muito bem verdade, né? Fitalatos, que estão presentes em muitos cosméticos, por exemplo, fármacos, produtos de limpeza, como, por exemplo, os detergentes. Detergentes, eles são apontados como contaminantes muito importantes, desreguladores endócrinos, porque a gente utiliza o tempo inteiro na rotina. Então, eles realmente são muito contaminantes. Alguns produtos PCBs, né, utilizados na indústria, e outros compostos. Bom, eu vou falar para vocês um pouco mais, né, dos impactos que esses compostos desreguladores endócrinos, né, que são micropoluentes, são capazes de afetar na saúde humana e também nos animais selvagens. Como eu falei para vocês, feminilização de machos, má formação genital, problemas na gravidez, infertilidade, redução no número e também na qualidade dos espermatozoides, diversos tipos de câncer já foram reportados e também a obesidade. Bom, no caso dos estrogênios especificamente, o grande problema associado é que eles estão presentes em baixas concentrações no ambiente, geralmente, mas eles possuem uma ação residual elevada, ou seja, são ativos em baixíssimas concentrações. Um dado mostra que os estrogênios possuem efeito biológico com 10 nanogramas por litro, isso é muito pouco. E a gente encontra estrogênios numa concentração muito maior no meio ambiente. Então, assim, ele vai estar presente no meio ambiente e pode causar diversos efeitos negativos naqueles animais que estão vivendo ali, né? Então, principalmente alterações no sistema reprodutivo. Aqui a gente tem um exemplo da produção da proteína vitelogenina por peixes machos sobre a influência do estradiol. A vitelogenina é uma proteína produzida apenas por fêmea, mas quando entra em contato com o estradiol, acabou sendo também produzido por peixes machos. A gente tem também reportado, né, o número de incidências de câncer de mama, de testículos e de próstata também, e da infertilidade masculina. Aqui falando sobre efeitos de outros micropoluentes, como por exemplo o DDT, que foi capaz de causar feminilização dos caracteres sexuais masculinos em galos devido a essas altas doses de DDT, insuficiência reprodutiva em aves provocadas pela bioacumulação também de pesticidas organoclorados e até animais maiores de grande porte, como por exemplo ursos polares em regiões remotas como o Ártico, também causando, sofrendo, né, hermafroditismo devido à exposição a PCBs. Então aqui a gente consegue ver
uma grande quantidade de consequências maléficas para os animais, até mesmo em organismos grandes, né, superiores, como os ursos. Aqui é um outro exemplo mostrando uma desmasculinização e uma feminilização de sapos no ambiente. Esse estudo ele foi desenvolvido nos Estados Unidos, né, que utilizava muito a atrazina nas suas áreas agrícolas, e eles conseguiram, eles observaram que até 92% dos sapos, sapos leopardos daquela região, tinham anormalidades nas suas gônadas. Tá? Incluindo retardos no desenvolvimento e também hermafroditismo, como a gente consegue ver aqui, ovários e testículos no mesmo animal. Ainda, eu quis mostrar para vocês que esse tipo de notícia, né, esse tipo de impacto, não é uma coisa somente de artigo, né, a coisa da ciência efetivamente. Se a gente colocar no Google, a gente vê inúmeras reportagens há muitos anos atrás, né, de reportagens antigas, inclusive, falando sobre a poluição de hormônios, que pode ser um risco, por exemplo, à saúde humana, devido a esse impacto, principalmente no sistema reprodutivo. Tá? Aqui, um outro trabalho, né, que mostrou que em relação à poluição atmosférica, que também tem a capacidade de interferir no sistema reprodutivo, no caso, eu utilizo camundongos, a poluição atingindo diretamente, né, o desejo sexual por estar interferindo no sistema endócrino do homem, e aqui mostrando que até mesmo podem afetar a nossa inteligência. Tá? Porque os desreguladores endócrinos eles afetam até mesmo na formação do cérebro durante a gestação e nos primeiros anos de vida. Então, assim, realmente é um tipo de poluição que a gente precisa, de alguma maneira, mitigar, né, esses efeitos que estão acontecendo. Aqui é um outro exemplo, né? É bastante antigo essa referência, mas é uma coisa interessante que a gente mostra, onde eles observaram uma diminuição de até 90% na população de uma espécie de jacaré na Flórida. E aí eles não estavam entendendo muito bem o que estava acontecendo, fizeram análises e viram a presença de DDT e DDE, que são pesticidas, né, que eram bastante utilizados naquela região, que estavam contaminando aquele ambiente onde os jacarés existiam. E aí eles viram que os pênis desses animais, eles eram bastante pequenos. E nesse caso, o tamanho era documento. Eles não conseguem copular. E aí a população dos jacarés diminuíram absurdamente em consequência dessa poluição das águas. E falando, né, sobre nós, né, sobre nós humanos, existiu uma referência de 92, tá, mostrando uma diminuição de 50% da quantidade e também da qualidade de espermatozoides nas últimas décadas. Isso foi em 92. Não está esse número, né, atualmente, mas o que a gente sabe é que, sim, ainda isso, nós estamos muito impactados, tá, em relação a essa qualidade e também quantidade dos espermatozoides. Tá? Isso é uma coisa muito prejudicial. Assim, a gente não sabe se nós vamos existir daqui a algumas décadas. Né? É basicamente isso. A gente precisa entender o que realmente está acontecendo. A gente precisa entender como melhorar mitigar mesmo esses efeitos causados pelos desreguladores endócrinos, porque daqui a pouco, realmente, os humanos não vão mais existir, porque a gente não vai conseguir se reproduzir. Então, precisamos, de alguma maneira, controlar essa poluição. Eu falei para vocês muito sobre a poluição, né, e os efeitos no ambiente que a gente está acostumado a ver. Né? Corpos d'água, jacarés e etc. Mas, nesse ano, a gente começou a trabalhar com um outro tipo de ecossistema, que é o mar profundo, que, assim, ao contrário, né, do que se parece, é um ambiente extremamente rico, extremamente biodiverso, mas ainda muito pouco explorado, muito pouco conhecido.
Então, o nosso trabalho atual, né, é buscar estudar micro-organismos de corais de mar profundo e entender como que acontece o metabolismo nesse local, né, bastante extremo, né, sem luz, com altas pressões hidrostáticas e com pouca disponibilidade de nutrientes. E eu, com o meu conhecimento, né, com o nosso conhecimento adquirido com esses papers e desreguladores endócrinos de micropoluentes, a gente decidiu estudar como está o estado da arte de micropoluentes no mar profundo. E aí a gente publicou esse paper nesse ano, que mostra exatamente a poluição do mar profundo pelos micropoluentes. Será que esse ambiente extremo também está tão contaminado quanto os outros ambientes que a gente viu até agora? Bom, aqui eu coloquei umas palavras-chave do artigo para a gente entender o motivo da gente ter realmente investigado a presença de micropoluentes no mar profundo. A gente realmente encontrou uma enorme variedade de micropoluentes no mar profundo em todas as regiões do globo. É claro que o que a gente encontrou é diante do que a gente conseguiu obter na literatura. Então, algumas regiões elas não são tão estudadas, então a gente não tem muitos dados sobre aquela região específica, mas sim, o globo está contaminado por muitos tipos de micropoluentes, e eu vou mostrar para vocês. Microplásticos é um dos poluentes mais encontrados e mais estudados, não somente também no mar profundo, né, no oceano profundo, como também nas nossas águas rasas. Então, muitas pesquisas acabam descrevendo os microplásticos, tá? O oceano profundo, ele é considerado como se fosse um depósito mesmo de micropoluentes, porque tudo que está na superfície acaba caindo, né, até o fundo, né, do oceano, até aquele chão do oceano. Então, o mar profundo, ele sim, está muito contaminado também com micropoluentes. Os impactos antrópicos, eles estão intimamente relacionados com essa poluição que a gente acaba observando do mar profundo. Então, tudo que acontece aqui em cima, a gente observa também, né, no oceano profundo. A poluição marinha, ela vai estar diretamente relacionada com a poluição e com essa diversidade de micropoluentes que foram encontrados. E, por fim, a gente coloca a biorremediação como uma estratégia, né, uma possível alternativa para a gente remediar esses ambientes contaminados com micropoluentes, tipo uma alternativa sustentável, que é isso que a gente está buscando. Os principais micropoluentes que a gente encontrou no oceano profundo foi os PCBs, né, que são os bifenis policlorados, bastante estudados, ainda muito utilizados em diversas atividades industriais. Hidrocarbonetos, tanto aromáticos como alifáticos, também foram muito estudados, principalmente devido aos derramamentos de óleo que existem, né, os acidentes, principalmente aquele Deep Horizon, que derramou milhões de litros de óleo no Golfo do México. Então, a gente tem bastante dados sobre hidrocarbonetos no oceano profundo. Organotins, que são compostos químicos com estanho, que são muito bioacumulados, então também tem bastante trabalho sobre esses compostos. E os metais pesados, né, que a gente chama de metais potencialmente tóxicos, exatamente pela capacidade, pelo potencial tóxico dos metais pesados para os animais marinhos, tá? A gente encontrou muitos trabalhos também de metais pesados e, por fim, os microplásticos, né, que tem em abundância, não somente no oceano profundo, mas também nas nossas águas rasas, que são pequenas partículas plásticas. E aí, a mesma coisa, né? Nada disso são notícias exclusivas do mundo científico, né? Se a gente coloca no Google, a gente acha que
pequenas partículas de plástico estão poluindo o ponto mais profundo do oceano. Aqui eu coloquei para vocês exemplos, né, de microplásticos que foram encontrados nas fossas marianas. Tá? Assim, fossas marianas têm até, se eu não me engano, 10 mil metros de profundidade. Então, encontram microplásticos e outros tipos de poluição em níveis extraordinários, muito, muito altos, nesses ambientes extremamente únicos, assim, extremos mesmo, né? E aqui são exatamente 10 metros de profundidade, crustáceos que foram analisados e foram encontrados como contaminados com altas concentrações de químicas vindos de atividades antrópicas. Aqui eu coloquei um pedacinho da tabela, de uma das tabelas do nosso artigo, mostrando quais os principais efeitos, né, adversos que esses compostos micropoluentes causam nos organismos. E aqui, por exemplo, eu vou colocar para vocês os aromáticos, né, os hidrocarbonetos aromáticos, que eles podem estar causando vários tipos de desordens metabólicas, como, por exemplo, efeitos teratogênicos, diversos tipos de câncer, mutagênicos, tá? E eles estão contaminando a nossa água de beber, não somente os hidrocarbonetos, mas também vários outros micropoluentes, então, inclusive microplásticos. Então, muitos efeitos, ainda efeitos desconhecidos, tá? Porque isso aqui foram coisas que foram publicadas. Mas o que a gente ainda não sabe, né? O que acontece realmente na natureza, principalmente em relação aos efeitos sinérgicos? Porque a gente costuma muito estudar os micropoluentes de forma isolada, né? Em testes de laboratório. Mas os efeitos sinérgicos, por exemplo, tem um trabalho que saiu mostrando os efeitos de microplásticos e dos PCBs. Então, a gente consegue observar que um efeito está ligado ao outro, um contaminante vai estar sempre presente com o outro. Então, isso também é bastante interessante da gente observar mais profundamente. E os micropoluentes do ecossistema aquático, como eu falei, eles podem ser transportados pela água e chegar a áreas remotas, como o mar profundo, tá? A gente conseguiu confirmar isso diante da revisão bibliográfica que a gente fez e das análises que foram feitas. Sim, nós podemos encontrar micropoluentes em qualquer lugar. Isso não é uma afirmação legal de fazer, mas é uma afirmação que deve ser passada, né, adiante, porque a gente precisa, de alguma forma, de mitigar os efeitos causados por esses micropoluentes. Então, isso é o que a gente está buscando, né, é o que a gente precisa entender, que esses compostos existem, eles são invisíveis, mas que a gente precisa, de alguma forma, alternativas sustentáveis para poder minimizar os impactos causados. Tá? Bom, gente, especificamente, né, o Oceano Profundo, ele é um dos maiores ecossistemas da Terra, ele constitui cerca de 75% da biosfera global, muito biodiverso, né? A gente fez uma expedição agora no ano passado e a gente conseguiu realmente ver diversos organismos, corais, esponjas, que é o nosso foco, né, de trabalho do laboratório. E a gente viu muitos micro-organismos associados, ou seja, a gente tem uma biodiversidade enorme, ainda muito pouco explorada e muito pouco conhecida desse ambiente. Mas ainda assim, ele é um ambiente que é muito explorado devido aos seus recursos naturais, né, principalmente através das indústrias de óleo, gás e também a pesca exploratória. Ele é um ambiente que, embora não pareça, ele também sofre pelas mudanças climáticas, principalmente pela acidificação e pelo aquecimento das águas, e é um ambiente que acaba sendo um depósito de poluente. Tá? E como características, ele é um ambiente que não tem luz, tá? Então ele tem ausência de luz, baixíssimas temperaturas, né? Uma média aí de 4 graus, dependendo da região. Então, a temperatura ela é baixa na maioria das regiões. É um ambiente com alta pressão, né? Aumenta a profundidade, você aumenta a pressão. E por ser esse bioma extremo, né? Um bioma remoto, todas essas características acabam dificultando a biodegradação de micropoluentes.
Então, ele acaba realmente sendo um depósito de micropoluentes e eles são, a degradação é muito, muito lenta. Então, realmente, acaba sendo um depósito, tá? E eu estou colocando aqui o objetivo do trabalho que a gente teve, daquele paper que foi publicado, que foi avaliar, correlacionar e mapear o conhecimento atual da distribuição global dos micropoluentes e correlacionar com a toxicidade e com os níveis aceitáveis, né, que a gente tem na legislação, tá? O método utilizado foi através de uma revisão sistemática, onde a gente utilizou alguns bancos de dados para procurar os artigos, né, que embasaram esse artigo. E a gente utilizou o Python para poder fazer as figuras desse paper, né, para poder correlacionar todas as variáveis encontradas. E como resultados, né? A primeira figura é exatamente uma distribuição global dos micropoluentes. Aqui foram todos os micropoluentes que nós avaliamos, tá, no paper, e aqui a gente consegue ver a concentração, onde o vermelho é o mais concentrado. O que a gente consegue observar aqui? Que ao redor do globo a gente tem poluição. Em todo o globo a gente tem poluição. É claro, né, que os estudos eles acabam sendo voltados aqui para a região da Europa. Aqui nos Estados Unidos a gente também tem bastante trabalhos, principalmente devido àquele acidente que eu falei para vocês, né, o Deep Horizon, porque Horizon, que foi um acidente muito importante. Até hoje as pessoas estudam os impactos da explosão, né, e do derramamento de óleo naquela região, que foram milhões e milhões de litros que vazaram ali, que realmente impactaram bastante os organismos que ali vivem e o meio ambiente como um todo. Então a gente consegue ver que os micropoluentes estão presentes globalmente, né, nas regiões que não têm nenhum tipo de poluente, não significa que não está poluído, mas que prova que a gente não tem estudos, né, suficientes nessas áreas que não foram publicados por enquanto. Aqui no Brasil, a gente tem também trabalhos, né, que falam sobre a distribuição e a contaminação de águas de mar profundo com micropoluentes também. Bom, eu coloquei para vocês alguns micropoluentes, né, os principais que foram encontrados e os principais efeitos que são causados. Por exemplo, os metais pesados, eles podem causar efeitos mutagênicos, teratogênicos, neurotóxicos e endócrinos em animais e humanos, PCBs, desregulação endócrina bioacumulação e infertilidade. Os microplásticos, eles acabam sendo ingeridos pelos organismos, tá? Eles são bioacumulados e causam disrupção endócrina e também têm muitos efeitos ainda desconhecidos. Hidrocarbonetos bioacumulados, problemas no desenvolvimento também. Organotins, disrupção endócrina e problemas de reprodução. E fenóis também, disrupção endócrina, efeitos, problemas de estresse oxidativo e câncer. Dos tópicos do nosso artigo foi: quanto mais profundo, mais limpo é? The deeper, the cleaner. Essa foi a nossa pergunta. E a gente vai responder isso para vocês, mas o que que eu posso dizer agora? É que a gente encontrou os micropoluentes em diversas profundidades. Até mais de 10 mil metros de profundidades a gente conseguiu encontrar micropoluentes. Então, eles estão presentes, sim, várias profundidades do oceano onde eles já foram analisados, tá? E naqueles primeiros 300, 3 mil metros de profundidade, onde eles foram os mais concentrados, mas possivelmente porque essa é a região mais estudada. Aqui é um gráfico onde a gente mostra a incidência dos micropoluentes nas diferentes profundidades. Aqui são os diferentes poluentes que foram encontrados. E eu quero destacar para vocês os PBDEs e os PCBs que foram encontrados lá nas Fossas Marianas, em mais de 10 mil metros de profundidade, mostrando que sim, eles estão distribuídos ao longo de toda a profundidade em diferentes concentrações. Aqui é um gráfico mostrando especificamente sobre os metais pesados. Eles são bastante estudados, por isso que a gente resolveu fazer algo separado
né, sobre os metais pesados, a gente consegue observar eles em altas profundidades, né, mais de 5 mil metros de profundidade, e eles são bastante estudados, principalmente devido à exploração mineral que acontece no mar profundo. E a gente também fez uma análise de correlação para tentar entender se existe uma correlação entre a concentração de dois micropoluentes e a profundidade. E a gente consegue ver que, por exemplo, os hexaclorociclohexano, eles têm um padrão similar, né, de distribuição. Não existe essa relação. Mas os metais pesados, né, eles estão distribuídos em concentrações semelhantes, estão bastante concentrados aqui nos primeiros 3 mil metros de profundidade. Os PCBs, eles foram encontrados em maiores concentrações, principalmente na biota e no sedimento de mar profundo, sendo relatados mais também até 2 mil metros de profundidade. Os hidrocarbonetos aromáticos, eles estão em diferentes profundidades, teve concentração significativa na biota, né, nos organismos estudados, e os organotins e os fenóis não tiveram essa concentração essa correlação entre concentração e aumento de profundidade. E como resposta, né, da nossa pergunta, será que quanto mais profundo, mais limpo? A gente tem como conclusão que o oceano profundo, então, ele parece ter uma capacidade limitada de reduzir essa quantidade de micropoluentes e, portanto, não se torna mais limpo, né? Mais limpo com a profundidade, porque a gente realmente encontra altas concentrações de micropoluentes também no oceano profundo em profundidades muito grandes. Uma outra abordagem que a gente utilizou é como que esses micropoluentes, em que concentrações que esses micropoluentes estão? Eles estão em conformidade com as concentrações que são permitidas? Será que isso é real? Bom, a gente levou em consideração um padrão, tá, relacionado com qualidade ambiental, que a gente chama de MEC e QS, tá, que ele está relacionado na toxicidade aguda de poluentes para alguns organismos de referência. Foi um dos documentos que a gente conseguiu utilizar, né, uma diretiva europeia, onde a gente tem esses limites para alguns micropoluentes, mas ainda é um documento bastante limitado. Tá? A grande parte dos micropoluentes não tem esse valor padrão, então a gente não consegue comparar qual seria essa dose tóxica para aquele organismo referência, mas de alguma forma foi muito importante para a gente conseguir comparar alguns poluentes, né, que a gente conseguiu encontrar. E se a gente encontrasse algum poluente, né, em concentrações maiores do que o MEC-QS, ele poderia ser sim um risco ou ameaça à vida marinha que está ali presente no oceano profundo, tá? E infelizmente, mas não de maneira surpreendente, a gente encontrou que os PCBs, os organotins, o hexacloro, ciclohexano, os policíclicos aromáticos, fenóis e alguns metais pesados foram reportados acima desse nosso padrão em relação à toxicidade a alguns animais. Então, sim, muitos poluentes, eu obviamente não coloquei todos, né, aqui para vocês, mas foram encontrados acima desse padrão MEC e QS. Coloquei para vocês aqui alguns exemplos, né, de papers que mostraram isso. Por exemplo, a concentração de mercúrio, tá, em relação a essa diretiva europeia, foi de 0,2 micrograma por litro, por grama, sendo que a gente encontrou aqui nos animais, né, na biota, 3 miligramas por quilo. Então, assim, é muito, muito maior, muda a ordem de grandeza. E aí, o que pode acontecer? O mercúrio causa efeitos teratogênicos, mutagênicos, desreguladores endócrinos e câncer. Ainda a gente observou, por exemplo, que o naftaleno também estava em concentrações muito, muito maiores do que o MEC e QS para os hidrocarbonetos aromáticos, que também pode gerar vários tipos de câncer, por exemplo, esse tipo de contaminação. E o hexaclorociclohexano estava presente também muito maior no próprio, nas águas profundas, né, do Mediterrâneo,
podendo causar, então, vários problemas reprodutivos nos animais que estão aqui. Então, a gente conclui que a gente precisa realmente ter esses limites, estudar mais sobre isso, estudar sobre os possíveis efeitos desses micropoluentes nos organismos, para entender como que é, como são esses efeitos, qual realmente é a concentração segura para esses micropoluentes existirem, né, de uma maneira harmoniosa ali com os animais. Então, a gente precisa ter mais estudos em relação a isso e evitar com que esses compostos cheguem, né, aos corpos d'água, que é o mais importante nesse caso. Bom, e falando, a gente também colocou uma seção de microplásticos, né, do oceano profundo, porque são micropoluentes muito, muito estudados. E sim, os oceanos profundos acabam sendo um grande reservatório de microplásticos. A gente fez essa figura mostrando a distribuição dos microplásticos, tá? Diferentes tipos de microplásticos que foram encontrados em diferentes amostras, tanto água como sedimento, como nos próprios organismos, em diferentes zonas do oceano profundo, desde as regiões mais rasas até as regiões abissais, que foram encontradas também concentrações de microplásticos até quase 6 mil metros de profundidade, por exemplo, no Oceano Ártico, tá? E os efeitos, né, sobre a contaminação de microplásticos a gente já conhece como a ingestão, mas que não sabe quais são os efeitos relacionados com essa ingestão. São compostos que são bioacumulados. Os microplásticos podem ser substratos para a colonização de micro-organismos. Será que esses micro-organismos são patogênicos? A gente não consegue saber. Efeitos sinérgicos com outros micropoluentes e o mais importante, né, e pior são os efeitos desconhecidos que essa poluição ainda pode gerar, né, para a vida selvagem e também para os humanos. E aí eu falei muito sobre problemas, falei bastante sobre consequências ruins, eu quero falar um pouco sobre alternativas, né, porque a gente precisa vencer, né, essa poluição. Como que a gente consegue minimizar esses problemas? Bom, uma das coisas, né, que a gente já vem sendo feito, eu acho que é a consciência ecológica, a consciência sustentável, como, por exemplo, a agricultura ecológica, né? Não depender do uso de pesticidas. Eu falei para vocês vários exemplos de pesticidas que acabaram por interferir diretamente na biodiversidade, né, de populações de animais. Então, a gente não quer mais teatrazina, a gente não quer mais endosulvan aqui. Utilizar menos plástico PVC, tá? É um composto que vai estar interferindo e sendo eliminado aí no nosso ambiente, que causa muitos problemas também, tá? Então, você diminuir e proibir o uso desse tipo de composto, isso você acaba ajudando também a diminuir os níveis de contaminação, consequentemente. Aqui no Brasil, né, eu coloquei exemplo, por exemplo, do Solvan, né, que é um agrotóxico que foi proibido o uso aqui no Brasil em 2013, mas essas coisas com certeza até hoje existem, né, os piratas, mas pelo menos a gente está tendo uma consciência ecológica de que a gente não quer mais esse tipo de composto interferindo diretamente na nossa biodiversidade. Bisfenol A é um problema bastante conhecido, mas que ainda existe amplamente, tá? Proibiram o uso de bisfenol A em produtos infantis, desculpa, mas ainda assim a gente precisa entender que ele ainda está presente em muitos outros compostos. E agora há pouco tempo, né, saiu que tomar café quente em copo plástico pode causar câncer, saiu há alguns dias atrás, por causa exatamente dos compostos reguladores endócrinos que aumentam a sua atividade, ficam mais ativos quando quente, né? Então, quando você coloca o café no plástico, acontece isso, e também pelo estireno, que é liberado do copo plástico, que também está relacionado com câncer. Então, assim, são pequenas coisas que a gente pode deixar de fazer. Não vamos tomar café num copo plástico, né? São pequenas coisas que a gente também consegue modificar na nossa rotina. Em relação ao bisfenol, realmente já tem estudos mostrando que os substitutos que seriam seguros, né,
do bisfenol, como bisfenol A, como S e o F, eles também são perigosos, também afetam principalmente o sistema reprodutor, né? Causam efeitos negativos no nosso sistema endócrino. Então, assim, eles não são substitutos seguros. A gente ainda precisa encontrar realmente o que que é seguro para ser colocado nos plásticos. Rio de Janeiro, né, fez a lei do canudinho, onde proibiu a distribuição de canudinhos. Hoje em dia, ainda essa lei existe, tá? Só que eles colocam aqueles canudos plásticos, teoricamente, deveriam ser feitos de materiais biodegradáveis, tá? E isso é muito importante para a gente realmente reduzir todos os impactos da natureza. E falando mais especificamente sobre a ciência, né, como que a gente pode reduzir essa concentração? A gente fala muito sobre atividade biológica. Nós somos microbiologistas, trabalhamos com micro-organismos, né? Então, a gente quer usar o metabolismo microbiano, utilizar o potencial benéfico dos micro-organismos para poder reduzir esses compostos na natureza. Tá? Queremos fazer a biorremediação desses compostos, que é bastante eficaz, bastante eficiente para remover esses compostos do meio ambiente. Tá? E em relação ao que o que os governantes devem fazer é controlar, monitorar esses compostos, principalmente nas ETEs, por exemplo, tratar especificamente esses compostos geladores endócrinos, né, fazendo um tratamento terciário específico para compostos orgânicos, um tratamento mais refinado, estabelecer os limites seguros para a presença desses compostos no meio ambiente, né? Realmente, qual é o limite seguro? Qual a concentração máxima que não vai ter efeito tóxico naquele organismo, né? A gente precisa de uma regulamentação, a gente precisa de monitoramento. Até na água que bebemos tem compostos de geladores endócrinos, tem microplásticos. Então, a gente realmente precisa minimizar esses compostos. Tá? Minimizar esses problemas. A gente pode fazer isso por vários métodos, tá? Físico-químicos, químicos, práticas in situ mesmo, adsorção em polímeros, mas o que a gente mais quer fazer é a biorremediação. Usar o poder do metabolismo microbiano, que é imenso, para remover micropoluentes, tá, do meio ambiente. Existem diversos trabalhos que já fazem isso, trabalhos antigos, esse foi o primeiro trabalho publicado, trabalhos mais novos que falam sobre o potencial biorremediador de bactérias, de fungos, que fazem essa biorremediação. E nós também, né, o nosso grupo de trabalho também tem esse conhecimento, né, também propôs alternativas do uso do metabolismo microbiano para poder interferir, para poder ser utilizado num sistema de tratamento terciário, né, como se fosse um sistema para poder realmente especificamente agir nos desreguladores endócrinos, que foi um paper publicado em 2020, né, foi do meu doutorado, onde a gente propôs utilizar um consórcio microbiano degradador de estrogênios num suporte de poliuretano como um sistema terciário de tratamento de efluentes. O que que isso significa? Você vai utilizar os micro-organismos capazes de degradar estrogênios num tratamento terciário para impedir com que esses compostos sejam eliminados nos corpos d'água. Então, a gente consegue eliminar o problema na fonte. A gente não deixa nem eles serem eliminados no, nos corpos d'água. E também parte do meu doutorado, a gente quis unir o maior conhecimento do laboratório, que é de microbiologia de corais, com o impacto dos estrogênios, né, que são os micropoluentes. E a gente conseguiu observar que alguns micro-organismos indicadores da contaminação dos estrogênios apareceram nas concentrações de nanograma e micrograma quando a gente fez uma contaminação dos aquários dos estrogênios. Então, a gente tem micro-organismos que são potencialmente indicadores da contaminação do estrogênio e que podem ser, então, interessantes, né, para realmente degradar esses compostos, serem utilizados em futuros consórcios probióticos para proteger tanto os corais e também o meio ambiente contra essa contaminação.
Bom, gente, como conclusão, né, de todo esse trabalho, é que a gente tem alternativas para poder diminuir, para poder minimizar esses compostos no meio ambiente. Só que a gente realmente precisa colocar em prática, precisa divulgar que micropoluentes estão presentes em todas as regiões do planeta e que estão causando efeitos que muitas pessoas provavelmente nem sonham que isso pode estar acontecendo. Então, a gente está aqui para isso, para disseminar conhecimento, para poder mostrar para o público em geral que os micropoluentes precisam ser eliminados, precisam de tratamento específico para poder ser removido do meio ambiente, tá? E em relação ao mar profundo, acaba sendo um ambiente muito contaminado com micropoluentes, então a gente precisa de realmente situações ali de alternativas urgentes para poder eliminar esses compostos do meio ambiente em geral, incluindo também as regiões extremas, como os oceanos profundos. Bom, eu queria muito agradecer o convite de estar apresentando para vocês um pouquinho do meu trabalho na Semana de Micro. É com muito carinho mesmo que eu falo sobre esse assunto. Eu falo para as pessoas que amam micro-organismos, né, assim como eu, e para o público em geral, né, que a gente está apresentando uma problemática que precisa ser resolvida, que precisa de alternativas. Agradecer muito, né, os meus orientadores, a professora Flávia, a professora Raquel e também o professor Alexandre, que foi com quem eu comecei, né, no laboratório. Agradecer a todas as agências de fomento, todas as pessoas que ajudaram, né, a gente estar aqui e estar mostrando para vocês um pouquinho do trabalho que a gente desenvolve no laboratório. E muito obrigada pela atenção. Qualquer pergunta, estou disponível. Muito boa a palestra, muito interessante mesmo e com certeza muito importante, visto que está cada vez mais, opa, perdão, está cada vez mais sendo necessário estudos sobre esse assunto, né? Então, para começar aqui as perguntas, a Lívia Pose já fez três perguntas para você responder. Ela ficou bem empolgada, eu acho. Eu consigo Agradecendo ler muito. essas perguntas? Só entrando no link, né? Eu vou botar na tela. Não sei, Perfeito. talvez você consiga ver. E eu vou ler também. Tá bom. Ela perguntou: quais os maiores desafios para reduzir a atividade dos poluentes no ambiente marinho? Olivia, tudo bem? Então, eu acho que o principal desafio é porque quando chega no ambiente marinho, você já está in situ, né? Já fica mais difícil você conseguir fazer uma remediação ali ou fazer algum tipo de alternativa ali. Por isso que a gente propõe fazer, né? O que a gente propôs foi fazer antes, fazer na própria estação de tratamento de efluente, porque a gente evita com que ele chegue no local onde ele já vai estar causando problemas. Então, assim, para você conseguir chegar e remediar ali naquele local, já é mais complicado. Então, eu acho que realmente o ideal é a gente fazer antes do problema chegar na fonte. Ela também perguntou: os micropoluentes em águas profundas, além de prejudicar a vida marinha existente ali, também podem impactar no planeta e na qualidade de vida do homem? Com certeza, né? Eu acho que tudo está interligado, né? A gente chama de One Health, onde a microbiologia está conectada com a saúde humana e com o meio ambiente equilibrado. Então, tudo que acontece de alguma forma, como, por exemplo, a saúde do ambiente, né, questão de impactos de acidificação, de aquecimento dos oceanos, tudo isso de alguma forma vai impactar a gente. Então, se o oceano profundo, por mais que seja um ambiente extremo, né, e ainda pouco estudado, se ele está impactado, isso de alguma forma vai chegar no ser humano. De fato. Ela também perguntou: a poluição por micropoluentes pode acarretar no branqueamento de corais? Então, o branqueamento de corais já é uma coisa diferente, tá? Quando a gente fez aquele experimento que eu falei para vocês, né, sobre o impacto do estrogênio na saúde do coral, né, e no microbioma do coral, a gente talvez esperasse ver algum efeito, mas a gente não viu nenhum efeito morfológico, tá? Então, a gente só viu efeito mesmo no microbioma
e de micro-organismos indicadores. E o branqueamento já é um fenômeno diferente. O branqueamento ele é acarretado principalmente pela quebra da ligação, da simbiose existente entre as microalgas, tá, que vivem ali no tecido do coral. E isso é causado principalmente pelo aumento da temperatura das águas, ou aumento da irradiação solar. Então, são coisas distintas, tá bom? Em relação aos micropoluentes em si, a gente não tem dados ainda sobre isso. Eu acredito que não. Muito bom. Eu também tenho uma pergunta, tem outras perguntas também, mas vou fazer uma, que é em relação ao aquele seu trabalho, do seu doutorado, sobre aquele novo método para tratar já no efluente, certo? Uhum. Se é muito difícil para botar isso em prática, porque é uma coisa mais inovadora, digamos assim, né? Se tem muito custo. Então, já existem, tá, tratamentos terciários que são usados, inclusive muito mais caros, como, por exemplo, a ozonização, que são utilizados em tratamento de efluente. É claro que aqui no Brasil as coisas são mais difíceis de acontecer, mas o que a gente propôs não é nem nada caro. É uma coisa muito simples, né? Como se fosse um tanque contendo esponjinhas, que são esponjinhas de poliuretano, contendo ali os nossos micro-organismos inoculados que têm a capacidade de degradar esses compostos reguladores endócrinos. Então, assim, não é nada caro, mas a aplicação, a gente acaba na ciência, né, não conseguindo aplicar efetivamente. O mais importante é isso, é continuar o trabalho. Então, a gente quer continuar, a gente desenvolveu, a gente propôs, e agora a gente quer continuar, realmente aplicar e ver se isso vai funcionar no ambiente, né, na ETA, com certeza. Tomara que funcione, né? É bem empolgante Muito esse realmente. trabalho. Agora, a Carolina Martins perguntou: existem efeitos a curto prazo na nossa saúde em caso de consumo de água com microplásticos, por exemplo? Então, isso é uma ótima pergunta, mas infelizmente a gente não tem essa resposta, né? Eu estava lendo, inclusive, há pouco tempo, sobre a presença de microplásticos na água que a gente bebe. Eles não sabem os efeitos, entendeu? Eu acho que a gente só vai descobrir isso daqui a alguns anos. Efeitos a curto prazo, principalmente de micropoluentes, é uma coisa um pouco mais difícil. As pessoas acabam tendo o efeito de bioacumulação, por exemplo. É isso que a gente mais observa. Agora, a longo prazo, a gente vai descobrir, com certeza. E a última pergunta que a Caroline Cruz fez é: há a possibilidade de uso biotecnológico de micro-organismos na mitigação dos efeitos da poluição do ambiente aquático? Algum micro-organismo pode degradar produtos químicos persistentes? Com certeza, eu coloquei para vocês alguns exemplos de trabalhos, né, que já foram publicados, do potencial biorremediador de vários compostos persistentes, PCB, seja o que for. Isso tem muito na literatura, tá? O nosso laboratório, ele trabalha com bactérias benéficas para os corais, né, chamados de BMCs, micro-organismos benéficos para os corais. E a gente também utiliza, por exemplo, a degradação de óleo como uma das alternativas para selecionar esses micro-organismos com potencial benéfico. E sim, as bactérias têm esse potencial, a gente já publicou muito sobre isso, sobre essa capacidade de remover compostos tóxicos. Então, com certeza, inclusive, a gente acredita nisso, né? É o nosso futuro, é o que mais a gente trabalha no nosso laboratório, micro-organismos benéficos para as corais e para outros organismos aquáticos também. Muito bom. A Carolina Martins elogiou sua palestra e o tema também, que é muito interessante. E se mais alguém quiser fazer alguma pergunta, esse é o momento, o chat está aí aberto para isso. A Karen com certeza ia agradecer também, né? Acho que é isso então. Então, eu gostaria de agradecer imensamente você pela palestra. Nós da Comissão da Semana de Micro queríamos agradecer, no caso. Eu gostei muito, pessoalmente. E se você quiser falar alguma coisa final, fica à vontade. Eu quero agradecer o convite, né? Como eu já tinha falado para vocês, realmente é com muito carinho que eu falo para vocês e também do meu trabalho. É uma coisa que eu gosto muito de fazer. Esse tema para mim é muito incrível.
E é isso, não tem milagre, né? A gente tem que estudar, a gente tem que fazer ciência, a gente tem que fazer a nossa parte também, né? De se conscientizar, não jogar lixo, uma coisa que parece óbvia, mas que a gente ainda vê muito pela rua. E, se possível, disseminar o que vocês aprenderam aqui. Entendeu? Falar para os seus pais, falar para os seus amigos, porque os micropoluentes existem, é uma ameaça real e que a gente precisa proteger o nosso ambiente e também a nossa saúde. É isso. É isso. Muito obrigada. Obrigado, Karen. A gente vai Obrigada. finalizar agora a transmissão, galera. Espero que vocês tenham gostado. E é isso, uma boa noite a todos.